Bem, nós estamos aqui mais uma vez trazendo a atração esportiva para você que acompanha o Sport Vale. E do nosso lado, o Zinho jogou aí grande partida hoje, uma vitória por 7-1 frente à equipe do Pousada do Vale. Inclusive, homem artilheiro, fez um gol de pênalti que fez também contribuir para essa grande vitória. Sim, o time se encontrou hoje, grande vitória, grande atuação. Como está a sua equipe tão bem formada assim? A equipe nós formamos com um time de jovem, o ataque é rápido. Segundo jogo aqui dentro de casa, aqui segunda goleada. Primeira goleada é 26. Tivemos duas derrotas fora de casa, mas ainda acontece, não é pra perder aqui dentro. E agora o time, o ataque nosso, tá se encontrando aí. E vamos continuar desse jeito aí. Caiu aqui dentro aqui do alçapão aqui. É, tem que ganhar aqui, não é pra perder aqui não. É, o comentário já se diz muito por aí, tal do assalpão do Vila São Geraldo. Então, o assalpão do Vila São Geraldo é realmente aqui. Aqui é... Caiu na rede? É peixe. Tá certo, parabéns pra você por essa grande vitória aí, o seu elenco todo, eu que estive acompanhando aí o jogo também, prestigiando, com toda a galera jogando, grande jogada, tá muito bem a equipe tecnicamente, parabéns à sua equipe e vamos torcer para que você continue aí, trazendo essas emoções para essa galera tão grande que acompanha o futebol aqui da região norte. Muito obrigado, eu que agradeço a Sport Vale pelo apoio que dá ao futebol amador aí. Tá aí, as palavras do Zinho, um homem artilheiro, hoje fez o gol, registrou o gol dele de pênalti, nesta grande vitória por 7-1 frente à equipe do Pousada do Vale.